Oi, gente! Antes de começar esse vídeo, que vocês já viram no título, que é um Diário da Dieta Finalmente Voltou, eu queria contar pra vocês por que que eu parei de gravar esse tempo, sabe? Nos diários que eu postava, que vocês estão acostumadas a ver, eu mostrava a realidade, né? Que eu comia bem, mal, igual um ser humano normal, assim. Mas nos últimos tempos, eu comi só mal. Mal, todos os dias. Daí eu não via por que gravar um diário da dieta se não tinha nada de dieta, não tinha nada, tipo, nenhuma refeição, nada, nem meia refeição, nem suco verde. Eu fui percebendo que as minhas roupas foram já ficando apertadinhas. Vocês vão ver depois com a calça. E olha o meu rosto. Meu rosto é a pior coisa, é o que me fez querer voltar mesmo. Porque quando eu como mal, olha o que acontece. Estoura espinha na minha cara. E eu tenho certeza que isso é da alimentação, porque foi eu comer mal que estourou. E isso aqui não sai, só sai quando eu como melhor. Porque se eu continuar comendo besteira, não sai de jeito nenhum. A gente veio passar a quarentena aqui em Curitiba, na casa da mãe do Matheus, como eu falei no vídeo respondendo perguntas. E então, não sou eu que cozinho todas as refeições. Na verdade, eu não cozinho quase nenhuma. A mãe do Matheus cozinha a maioria. Mas eu vou mostrar pra vocês tudo que eu tô comendo. Ai, que susto, Ela é sempre assustada assim, gente. Eu não posso nem soltar um peidinho. Ela já dá um pulo. Você deu oi pros amiguinhos do YouTube? Olá, amiguinhos do YouTube! Só porque eu falei que eu quase nunca faço almoço, a maioria dos dias é a mãe do Matheus. Adivinha de quem que é o almoço hoje? Hoje nós vamos almoçar peito de frango, tomatinho, arroz e purê de batata da chefe Lorena com queijinho. Vira pra mim. E tem uma sobremesa que eu fiz. Tem sobremesa? O que, que é a sobremesa? Veio na geladeira. Ali. Ali. Descasquei laranja. Laranja! Ficou bonito? Ficou bonito. Estou tomando um cafezinho e agora vou provar aquela calça preta. Quem que lembra da calça preta que eu provava nos primeiros vídeos de Diário da Dieta, lembra? Vou provar ela pra gente ver como que tá e depois vou voltar a fazer exercício. Faz um tempão que eu não faço, vou fazer algum da Carol Borba. Vem, monstro. Não consegui terminar o treino inteiro. Parece até que eu nunca fiz exercício na vida. Tô sem fôlego, tô sem força, mas fiz um pouco, né? Isso que importa. Hoje eu e minha mamusca vamos jantar esse macarrão lindo e de sobremesa, um brigadeiro. E a Lô vai comer essa laranjinha. Primeiro dia de dieta fracassado.
Ó, a culpada aí, ó. Dá um oi pros amiguinhos do YouTube. Essa é a Fox. Bom dia, quarta-feira. Esqueci de falar pra vocês que nesse diário de dieta eu comecei a gravar na terça pra gravar até domingo. Porque daí na segunda-feira eu edito e posto. Antes eu fazia de segunda a sábado, mas acho que de terça até domingo fica melhor. Hello! Então, por causa do coronavirus, a gente tá trabalhando de casa, né? E lá no trabalho a gente fazia ginástica laboral nas segundas e nas quartas. Né? A ginástica laboral é aqui, ó. Alongamento. Um, e dois, e peito, três, e bunda. Mas, como estamos trabalhando em casa, a gente vai fazer isso online agora. Vamos almoçar abobrinha, repolho com tomate, carninha moída e arroz e feijão com uma cenourinha maravilhosa. Tô descascando laranja e vou comer duas enquanto eu edito o vídeo dos fatos. Fatos sobre mim. E eu decidi os horários dos vídeos, gente. Vão ser na segunda e quinta-feira, às 5h30. Bom dia, quinta-feira! Gente, ontem, era umas 6 e pouquinho, 7 horas, eu comi uma salada de repolho com tomate que sobrou do almoço. Aí quando era umas 8 e pouco, eu comi um pouco de pipoca, que até sobrou aqui, ó. Mas hoje eu já acordei com uma fome. Mandando bala no pão da sogra. Me arrumei pra vir lavar a louça. Vocês estão se arrumando aí na casa de vocês? Gente, é importante, hein? Quando a gente se arruma, parece que o dia rende muito mais. Mas tem dias também que eu só quero ficar de pijama, tipo ontem. Hoje o almoço é lasanha, batatinha, arroz e lentilha. E pra tomar o quê, amor? Suco verde. Uhul! Laranjinha pra gente. Bom dia, gente. Sexta-feira de feriado. Aqui a luz à noite é muito ruim pra gravar, fica muito escuro. Por isso que eu não gravei ontem à noite. Acabei de voltar do mercado, aí já tomei um banhinho, ó, troquei a roupa, porque isso é a primeira coisa que tem que fazer, galera. Então, saiu de casa, voltou, vai higienizar as roupas e vai tomar um banho, né? No mercado eles estão tirando a temperatura dos funcionários, e eles também estão, tipo, colocaram umas barreiras assim nos caixas para proteger, para não ter contato direto. E estão limitando o número de pessoas que podem entrar. Mas eles limitam o número de pessoas que entram, só que a galera pode ficar em qualquer corredor. Então, tipo, tava aglomerado as pessoas lá na parte de frutas e verduras, que eu achei meio errado, né? Mas daí eu fui desviar. Comprei coisas para 2 semanas, tá? Nós estamos fazendo compras para que durem 2 semanas, para não ficar fazendo um estoque grande. Mas também para não precisar ficar indo toda hora no mercado, né? Partiu limpar tudo. Vamos almoçar essa linda couve-flor gratinada com arrozinho feito pela Piriquita. Bom dia, sabadão!
Hoje o que teremos para o almoço, chefe? Frango xadrez sem frango, ou seja, só xadrez. Dia resumido em cólica, cama e bolsa térmica. Vamos jantar esse lindo empadão maravilhoso com arrozinho. De frango com palmito. Frango com palmito. E arrozito. Bom dia, domingão. Último dia de diário da dieta. E hoje eu achei que o Matheus ia trazer café da manhã na cama pra mim. Já são 10h40. Ele ainda não trouxe. Então vou levantar e buscar meu próprio café. Bom dia, Páscoa-feira, sua linda. Feliz Páscoa! Uma felicidade quem ganhou o café na cama. Que não fui eu. Vocês viram que eu tive que vir buscar meu café. Então, a periquita, como hoje é Páscoa, ela tem o direito de comer bombom pela manhã. Então, eu vou dar o meu pedaço de bombom pra ela. Hoje eu me arrumei, hidratei meu cabelo, me maquiei pra lavar roupa. Almoçamos salada de alface, batata e franguinho. Vamos finalizando esse vídeo de Diário da Dieta por aqui. Gente, antes de terminar, eu queria falar pra vocês, a gente vai deixar uma meta de likes nesse vídeo, porque é bem complicado mesmo gravar o Diário da Dieta. Então, se tiver pelo menos 500 likes, eu continuo fazendo um Diário da Dieta por semana. Então, não esquece de deixar o seu polegar. Se inscrever no canal, se você não for inscrito. Isso aí, escrever muitos comentários. Isso aí. Beijo. Tchau, beijo. Dorme, neném do caruru.